Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Manu e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E pessoal, no vídeo de hoje é vlog da minha véspera de Natal e do Natal. Hoje é terça-feira, Natal é amanhã, hoje é véspera, né? E aí eu vou fazer um vloguito do meu dia pra vocês e vloguito de amanhã também, né? Porque eu sempre esqueço de continuar, então eu começo. Quinta-feira foi formatura da minha irmã. E eu comecei a gravar um vlog e eu não terminei. Não gravei quase nada. E aí eu tava pensando assim, vou fazer tudo num vlog só, né? Da véspera e do Natal. Porque depois acaba juntando tudo e nem ficando grande. Aí eu fico assim, nossa, vou fazer 2 vlogs pra quê, né? Se eu sempre acabo esquecendo de terminar. A gente vai passar a véspera, a virada, né? Lá na casa do meu tio. De parte de mãe, que vocês, quem me acompanha sabe que eu sempre passo quando for de parte de pai. Mas meu tio chamou a gente. E aí a gente vai, acho que umas 7 horas, né mãe? 7 horas por aí. Aí a gente vai passar a virada. E aí amanhã a gente vai de novo umas 11 horas almoçar. Aí fica lá até tardezinho. Não passo de mais que eu vou arrumar minha cama agora. Enquanto isso, pessoal, alguém que acabou de acordar. Gente, como é a Gabi que edita meus vídeos, ela falou assim: a hora que eu for editar eu não vou colocar essa parte não. Vai sim, gente, vai sim. Ontem, gente, ela foi pra Olímpia, no parque aquático. Então trouxe uma lembrancinha pra mim, né, Gabriele? Nossa, nenhuma lembrancinha. Que isso, né, cara? Gostei não. Bora escolher um lookito para o dia de hoje. Uma coisinha, gente. Hoje à tarde a gente vai fazer guerrinha de bexiga d'água. Eu fiz sessão de fotos de 12 anos. E aí a minha mãe comprou um monte de bexiga, né? E aí tem um monte aqui em casa. Falei assim, vamos fazer guerrinha de bexiga d'água? Era pra gente ter feito ontem, mas como ela foi pro parque aquático, a gente vai fazer hoje à tarde. Oi pessoal, tudo bom com vocês? Boa tarde. Olha eu aqui de novo, sumi, mas voltei. Aí já tomei banho, já almocei, que eu comecei o vlog de manhã, né gente? Já tomei banho, já almocei. Agora já são umas 5h30. Minha mãe, a moto me atrapalhando. Minha mãe foi trabalhar, eu e minha irmã estamos aqui na minha avó. A gente tá esperando ela vir aqui. Acredita, a gente trabalha na véspera de Natal. Mas aí ela sai às 5 horas. Tá demorando, é bonitinha. Margarida tá demorando. Mas aí a hora que ela chegar, a gente vai lá na casa de uma amiga da minha mãe, da minha avó, buscar o presente que ela deixou pra gente. Enfim, já tomei banho, já lavei meu cabelo. Estamos aqui na pracinha, que minha avó mora em frente da praça, né? Aí, vou por aqui. A Gabi tá me chamando, que eu tô mexendo no celular, que eu tô com o celular dela, né? Aí ela falou assim, vai logo, armazenamento, eu tô sem armazenamento. Mas enfim, gente, aí umas 6 horas, 6h30, hora que eu chegar em casa, eu volto a filmar, que aí já vai ser a hora que eu vou começar a me arrumar. Eu já tomei banho, lavei meu cabelo, não parece que eu lavei, gente, porque ele já secou, mas eu lavei. Aí chegar em casa, só vou me trocar e fazer alguma coisa no cabelo, não sei o que eu vou fazer ainda. Aí depois, chegando em casa, eu filmo pra vocês, e chegando lá na casa do meu tio, eu filmo pra vocês também. Pessoal, agora é pro meu YouTube, tá? Amigas. Você tem canal no YouTube? Eu tenho. Eu tô aqui na casa da minha prima, a Elô, e a minha amiga Luana. E a briga toda? São quase meia-noite, são 11h51. A gente já brincou de tudo, gente. Comemos já muito, uma agredindo a outra, olha que coisa feia. A gente já brincou de tudo, gente. Já brincou de esconde-esconde. Já brincou de que mais? De maquiagem. Já eu voltei pra trás. A gente brincou do quê? De correr atrás do papai. Verdade, a gente tentou correr atrás do Papai Noel,
aqui com a Elo. Eu moro em condomínio, gente. É muito raro quando a gente tem carreta aqui no condomínio, né? Porque eu nunca vi. Nossa, de longe. Porque eu nunca vi ter carreta aqui dentro do condomínio. Então, primeira vez, eu saí uma louca. Eu saí uma louca saindo atrás da carreta. Aí a gente saiu correndo. Aí a Elo tava tirando a maquiagem doida que a gente fez nela, de batom vermelho, ela com o batom todo borrado no dente, na língua, na boca, no nariz, no... Ixi, queride. Aí a gente saiu correndo, mas não era nada, eu acho que era lá fora. Enfim, gente, agora que a gente vai brincar... Gente, as duas brigando. Elas querem que mostre essa brincadeira delas. Não sei que brincadeira é essa. Ai, gente, que brincadeira feia. A gente não pode influenciar as pessoas a brigarem, a se baterem, tá, gente? Eita, A Heloísa você não conhece. tá loucona. Você nunca tocou o seu pé no lugar da casa. Então mostra a casinha abandonada. A Luana perguntou assim pra ela, tem um lugar da casa que você não conhece? Ela falou assim, a casinha abandonada. Agora, a pergunta que não quer calar, que casinha abandonada é? Vamos ver que casinha abandonada é essa. Ele é bravo. Ai, que susto! Ele é bravo. Ai, gente, que susto. Não chega muito perto. Gente, é o lugar dos cachorros. Eu vou sair daqui que eu não... O Bruce vai me atacar. Mamá, fica aqui. Mamá. Gente, ela deu de me chamar... Deixa eu ver essa câmera. Ela deu de me chamar de mamá. Manu! Manu, não mamá. Ai, senhor. Tô te chamando de Má. Vai, vamos ver a casinha abandonada? Vocês não querem ver? É a casinha dos cachorros, não é abandonada. Vou contar uma história pra vocês. No Natal a gente podia tentar seguir o Papai Noel de novo, pôr uma música no celular e ficar seguindo. É verdade, gente. Dá pra gente... O que você acha, Lu? Da gente ir seguir o Papai Noel. Se a gente ir lá fora ver se tá passando alguma carreata. Que tal irmos para o Polo Norte com isso? Vamos, gente. Faltam 2 minutos para o Natal. Hoje não pode estar longe, a gente tem que ficar juntas. Tá, vamos ficar juntos, dá mão. Volta aqui, Elô. E tem que tomar cuidado com a rua. Jesus, o caminho tá vazio. Vamos sempre. A gente nem avisou nossos pais que a gente, que a gente saiu. Vocês ouviram, gente? Não é coisa da minha cabeça. Você ouviu, né, Luana? Eu ouvi um assobio. Eu ouvi um assobio. Gente, eu juro pra vocês, eu não sou doidinha igual a minha prima, que fica inventando histórias. Ai, eu não sou doidinha igual ela, tá, gente? Eu tô falando sério, eu ouvi assim. Eu também. Não foi, Luana? Eu provo. A gente jura que ouviu. A Elô sabe. Juramos. A Elô sabe. Gente, isso é seguro porque... Ai, gente, pra lá não tem ninguém. Pra lá tá tudo escuro. E a gente louca foi pra lá. A gente podia chamar a minha prima pra ir. Mas ela vai ter... Verdade. A Maria Luz. Chama ela. Gente, mas era pra estar bem mais movimentado, né? Tipo, Natal era vou para chamar pessoas ela. estar passeando aqui. Não. Por quê? Gente, vocês estão ouvindo? Estão soltando bombas. Mas aí, meu pé tá doendo. Ai, Luísa, por que você tá correndo? Meu pezinho está doendo. Desejar Feliz Natal. Ai, Feliz Natal. Feliz Natal. Feliz Natal. Feliz Natal! Feliz Natal! Obrigada. Feliz Natal! Cadê my mother e my daddy? Feliz Natal. Feliz Natal, Minha gatinha, pra você. gente, desejamos Feliz Natal para todo mundo. Abraço coletivo. Gente, amanhã a gente vai voltar, né, prima? E amanhã, se fizer sol, a gente vai andar de patins, né, Lu? Aí eu gravo amanhã também, se esse vlog não ficar muito grande, eu gravo uma parte 2 do vlog de Natal. Tá escurinho, mas 10 da manhã. vamos fazer umas coisas. Assistir a
Ela faz um tour pelo seu quarto. Eu já fiquei duas madrugadas. Sem dormir? Não, de fora de casa. Jura? Esse aqui, eu vou fazer um turno aqui pro meu quarto. Vai, gente. Oi, gente, eu vou fazer um tour pro meu quarto. Esse aqui é o guarda-roupa. Patins. Patins que a gente vai andar. Isso daqui é aqueles reloginhos modernos, né? Presentinho. Cama. Cama, bebê reborn. Uns ursinhos ali que eu tenho medo. Ela tem medo dos próprios ursinhos. Uno! Eu quando era criancinha. Ah, que fofinha. Um computador. Computador. Presentinho da Boticário. Isso daqui. Ela ganhou um kit de pincel. Da Boticário, gente, é muito bom. Lindos. Ó. Tá vendo? Olha. Gente, mostra o seu look. Hello de Natal. Esse é meu Verde. Look da Luana. E o meu look. Olha que fofinha. Você gosta de Hello Kitty, Lu? Amo. Gente, eu tenho medo da Hello Kitty. Eu não gosto, não. Até lendas urbanas. Tem lendas. Lendas. A frente que eu ganhei também hoje. Olha, ela ganhou uma montanha russa. Uma montanha russa, não. Uma roda gigante da Sylvan Family. Pessoal, então já vamos finalizando o vlog por aqui, né? E aí amanhã a gente volta. Mas a gente vai brincar depois desse vlog, porque a gente tem mais uma... Como que horas são? A gente Agora, gente, agora são 00:08. A gente pode ficar aqui 1h da manhã. Então a gente já tem, tipo... Gente, ontem eu fui dormir... Gente, vocês acreditam que ontem à noite eu fui dormir 4h da madrugada? Credo! Gente, ontem umas 11 horas a gente já tava na cama. É porque assim, eu dormi umas 11 horas. Enfim, pessoal, então Feliz Natal, um Feliz Ano Novo pra vocês. Porque provavelmente... Que seus dias sejam muito iluminados por Jesus. Isso aí, gente. Beijos. Tchau. Até amanhã. Bom dia, galerinha. Tudo bom com vocês? Feliz Natal. Quartou. Estou aqui com a minha filhinha. Levar pra mim brincar com a minha prima. E a gente já tá saindo de casa. Agora são 11h39. E aí a gente vai agora lá pra casa do meu tio de novo. Pra almoçar, ficar lá de tarde, comer churrasco. Estou entrando já. Ai, meu Deus, tadinha da minha filha, ela caiu. Gente, tô com esse macacãozinho verde. Eu usei ele no ano novo do ano... Não, eu usei ele no ano novo de 2023. Aí, ó. Minha mãe. Aí, olha aqui, gente. Coloquei até sapatinho na minha filhinha. Aí, tô levando uma bolsinha com uma roupa de calor pra mim, né? Ai, meu Deus, tá estourando a bolsa. Levando uma bolsa. Essa bolsinha aqui tem um poppet. É que já tava, tá, gente? Não foi eu que coloquei necessariamente pra isso. Mas tem uma blusinha e um shorts pra mim, porque esse macacão ele é bem quente. Não que esteja calor, mas também não tá frio. Aí eu falei assim, eu vou com esse macacão, né? Aí qualquer coisa, se esquentar, se sentir calor, eu coloco o shorts. Aí tô levando também o poppet, né? Já falei, meu celular e o meu gloss. Tem mais coisa aqui. Ah, tô levando os pentinhos da minha boneca também. Pentinho e escova. E meu gloss de bubble. E não é propaganda, tá bom, Boticário? Se você quiser, pode me patrocinar, eu tô aceitando. Inclusive, usei tudo do Boticário. Usei meu hidratante de cereja livre do Boticário, que inclusive é muito bom, tá? Indico. O Boticário me patrocina. Usei o Body Splash também de cereja livre. E ainda passei o perfume de Divertidamente da Sophie, que eu ganhei de Dia das Crianças da minha mãe. Enfim, gente, tô prontinha, tô indo de chinelinho mesmo. E cadê? Ah, meu pai tá trancando o carro comigo aqui dentro. Enfim, gente. Ai, cara, abriu o vidro. A Gabi. Ai, Gabi. Oi, diva. Divas. É divas e divos. Enfim, galerinha, eu vou mostrar pra vocês como que é o bebê conforto da minha filha. Gente, a Gabi quer que vocês falem o que vocês acharam do look dela. Esse vestidinho aqui lindo. Ó, agora eu vou mostrar o bebê conforto da minha filha. A cadeirinha, né? Ó, essa aqui é a cadeirinha da minha filha. Gente, cabe certinho. Amei. É o porta-copos do carro, eu uso como carrinho. Carrinho não, a cadeirinha dela.